A galera que me acompanha no canal Jabá Rico, a gente tá indo agora pra Amsterdã. Vamos pegar aqui o trem. Esperando pro trem, ó. Vocês estão são Utrecht, Lentz, Reading. Esperando aqui. Caralho, seu. E a gente tá. Tá muito frio aqui. E eu pisei numa poça da água, tá, ficou mais frio ainda. Muito frio aqui. Vamos ver se a gente. Estamos aqui na Amsterdã. I stepped on the water. Ai ai. Pisei. Estamos aqui. Amsterdã. Mostrando aqui a. Tá ficando de noite já aqui em Amsterdã. Hã? Is that in English? Wait a moment, please. This sounded like English. It was English. Was English. Wait a moment, please. Oh, dem dem. Oh, tá passando bem aqui. Olha só. Agora a gente vai. A gente pode ir. Agora a gente pode. Pode andar. Então galera, era pra gente vir nessa loja aqui de queijo. Que o nome da loja é... Deixa eu mostrar pra vocês, ó, vários queijos, só que tá fechado. Ó, vários queijos aqui dentro. O nome do lugar é... Benry Willy Cheese Maker Since 1974. Olha o nome da loja aí. Tá fechado o negócio. Galera, a gente tá... Estamos aqui no famoso Red Light District. Vamos ver aqui. Tem vários lugares para comer aqui também. Vamos ver. A gente tá procurando um lugar pra gente comer aqui. Cadê aqui? Opa! Já estamos perdidos procurando lugar aqui para comer. Você pode ver que a cidade é muito bonita. Tá chovendo aqui. Latino. Latino. Ele tá procurando aqui, tem um cara falando sei lá o que ali, ó. E o que, ó? Estamos vendo onde que a gente vai agora. Vamos ver pra onde a gente vai. Alô amigos aí do Brasil, estamos aqui diretamente de Amsterdã, mostrando pra vocês toda a cidade. Mostrando aí toda a cidade aqui. Seu Japa mostrando aí. Gente. E aí, gente, seu Japa aqui mostrando aqui a cidade de Amsterdã, olha só. Ó, Verkeers, Regelaars aqui, ó, Regelaars das coisas. Uma placa aqui. Estamos aqui. A gente tá aqui indo pra Fietspad. Ó, Fietspad Henry Card, ó. Estamos indo aqui. E cruzando essa grande ponte aqui dos canais holandeses, mostrando aqui pra vocês. Várias bicicletas aqui cruzando também. Vamos cruzar aqui. Faixa, olha só, faixa para pedestres. Faixa para pedestres aqui. E aqui outra parte do canal. Eu vou mostrando aqui pra vocês.
aí, mostrando aqui pra vocês outra parte aqui da faixa que eu vou mostrar aí pra vocês. Beleza? Então vamos aqui andando, caminhando aqui com o Japa. Vamos andando aí. Vamos andando aqui. Estamos andando aqui. Beleza? E aí, gente, a visão aqui da estação central aqui de Amsterdã. Vou mostrar aqui pra vocês aí a estação central, mostrar aqui a entrada. A gente tá indo aqui. Vocês veem aqui, acompanha aqui no canal do Japa. A gente vai mostrando aí pra vocês. Estamos entrando aqui na estação. A gente vai voltar pra Utrecht, que é onde a gente tá. Vamos comprar aqui a passagem. We are going back to Utrecht. Aí, gente, a gente está esperando aqui o trem chegar. Estamos voltando aqui de Amsterdã. Estamos voltando, estamos indo agora para Utrecht, que é onde a gente está ficando aqui. Beleza? É isso aí. A coisa que aqui já chegou o trem aqui, ó. A plataforma já chegou. Tem um Starbucks ali do outro lado, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Tem um Starbucks ali.